Ele te chamou pra quê? Pra roubar? Foi. E tu foi. Tá gostando? Tá. Bora. Bora, bandido. Moleza, porra. Ah, não tinha ninguém com faca. Quer dizer, vocês chegaram, senhor gringo. Me deem a máquina fotográfica, por favor, por gentileza. E ele deu. Ok. Quem acabou de almoçar a minha cabeça? Essa mesa aqui com a cabeça baixada. Tá arrependido? Tô. Tá sentindo falta dele? Falta não, porque ele não me dava nada. O que ele tinha que te dar e que ele não te dava? Ah, um pouco de carinho. Fugiu, um abraço. Estamos entendidos? Estamos, então diz. Estamos entendidos. Repascua, chama os coxas geral. A porrada vai comer com o valeu. Quem tem feito pra fazer, tem feito pra segurar essa porra. Então o Ministério Público te concedeu uma remissão. Ou seja, uma espécie de perdão. Mas pra isso você tem que concordar. E se eu não aceitar? Pelo amor de Deus, tu vai matar tua mãe. Mas o processo consegue. Eu não aceito. Não. Por quê? Voltar pra casa é pior. O que, que você gostaria que fizesse com o seu irmão? Que a justiça fizesse com ele? Eu sou o que decide, né? Eu sei que sou eu que decido, mas eu queria saber a sua opinião.